Olá, seja muito bem-vindo. Mais Saúde está entrando no ar e nós estamos ao vivo aqui pela ITV Brasil. No programa de hoje, nós vamos falar sobre os peelings. É um tipo de procedimento capaz de corrigir as alterações do envelhecimento da pele. Os problemas que afetam a nossa pele, como a acne, a ação hormonal, o passar dos anos, o vento, a luz e a genética, podem provocar alterações na nossa pele, causando então as rugas, flacidez, manchas, entre outros problemas. Para falar sobre este assunto, sobre o tratamento com os peelings, a nossa convidada de hoje é a esteticista e terapeuta corporal Silvia Helena Couto. Você que está aí nos assistindo já sabe que pode participar do Mais Saúde fazendo as suas perguntas. Ligue aqui para a gente, estamos ao vivo. Nosso telefone é 4524-4368. Faça a sua pergunta, então, sobre o tratamento com peeling. Olá, Silvia, muito obrigada de ter aceitado o nosso convite. Fazia um tempão que você não vinha aqui, seja muito bem-vinda. Eu que agradeço, a honra é toda minha. Silvia, para a gente começar, muito se fala sobre os peelings. Explica pra gente o que é esse tratamento. Bom, peeling, o termo peeling, ele vem do despelar. Então, são procedimentos que vão afinando a capa córnea, que retiram a primeira camada de células mortas da nossa pele, e daí vai depender da profundidade. E da forma que ele é feito. Ele pode ser feito com cosméticos, com aparelhos, com ácidos, pela esteticista, pelo dermatologista, mas o termo sim, é o peeling, ele é o despelar da pele. Que é uma descamação, a gente pode Uma falar também. descamação, exatamente. Quando que esse tratamento é indicado? Olha, ele por ser um tratamento de impacto imediato, ele pode ser feito para obter um resultado melhor da pele antes de uma festa, por exemplo, alguns dias antes, para ter uma pele mais bonita, mais viçosa, mais hidratada. Ou, dependendo do caso, se você tem intenção de tratar mesmo uma mancha, a ruga ou os efeitos do tempo, daí ele tem que ser feito em processos mais longos, que são feitos daí geralmente no inverno. Tá, isso sempre dependendo do objetivo da pessoa também e do probleminha que ela possa apresentar na pele. Cada caso é um caso. Cada caso é um caso, porque cada peeling é um peeling. Certo. Fale pra gente o que a gente pode esperar do resultado do peeling, o que ele pode fazer com a nossa pele. Olha, o peeling, por diminuir essa camada, que é um pouco mais espessa, que já é uma camada que já não tem tanta água, as células não têm núcleo, então é uma camada mais rígida, menos hidratada e mais espessa. A partir do momento que a gente retira isso da pele, a gente tem uma melhora da elasticidade, uma melhora do tônus, uma melhora. Ela fica um pouco mais clara, num geral, não é um tratamento de manchas, mas a mancha e a pele que não está manchada vão Sim. clarear. Ela fica mais hidratada. É como se a gente revivesse a pele. Sim. Tirasse aquela couraça de cima dela e deixasse ela respirar novamente. Claro que eu vou ter que perguntar para você. Como você falou que é uma, vou chamar de escamação, Certo. pode ser até ser o um tratamento feito com ácido. É dolorido? É, É um pouco. não é uma coisa assim que não se suporte. Isso vai depender da profundidade que você vai atingir também. Mas nós temos recursos para diminuir porque assim, o peeling mecânico, ele é feito através de um esfoliante. Esse não dói. O peeling químico, ele é feito através de ácidos, então eles dão uma certa ardência, nada muito É suportável, com certeza. suportável, suportável. As mulheres que buscam fazer esse tratamento hoje, tem uma, qual a idade? As mais novas, adolescentes, acho que ainda não. O pessoal mais experiente, acima dos 30 anos, aí 40 anos. Então, para as adolescentes, existem alguns peelings que vão ajudar no controle da oleosidade. Abaixo de 18, 20 anos, você não tem uma capa córnea muito espessa, então não seria muito interessante estar com esse procedimento. Mas a partir dos 24, 25 anos, que é a hora que a gente começa a estabilizar a produção de células no nosso corpo, é interessante estar fazendo sim. A partir dos 25. Tá certo, muito bem. E você, tem alguma dúvida sobre o tratamento, sobre os peelings?
pode ligar aqui para a gente e fazer a sua pergunta. O telefone você já conhece, está aparecendo aí na sua tela. E agora Mais Saúde vai para um rápido intervalo, a gente volta daqui a pouquinho. Até já!